Pessoal, tudo bem? Tudo tranquilo? Prazer imenso falar aqui com vocês. A gente vai comentar uma prova, tá? Da, da banca FAPMS. Então, quero dar muito, muito boa vinda, muito boas vindas aí pra galera toda. É, o pessoal falou sobre o Bar, cara. Poxa, o Ubar, que pertinho mesmo de de Fora, viu? É, Carine, tá? A gente conhece sim o Bar, muito bom. Tem o Horto lá, a gente já jogou bola lá de, algumas vezes também, muito legal lá. Cidade muito boa, adoro. É, Rio de Janeiro, Sérgio Carneiro, show de bola, muito bom ver vocês todos aí, tá? Sejam todos muito bem-vindos. É, a gente tem aqui a Ozenia, Laisa, Laís, Adriana Magri, o Joalisson, também aqui no meu canal Desce o Terror. Pessoal, sejam todos muito bem-vindos. É o seguinte, vocês devem estar ouvindo um barulhinho aí, né? O pessoal está conseguindo ouvir o barulhinho não, né? É um barulho infernal aqui, moçada. Parece que nesse prédio aqui, todas as obras do mundo, parece ah, vamos fazer essas, toda a toda obra que tiver, vamos fazer lá naquele prédio onde o terror está fazendo a aula dele, vamos. E parece que toda a pessoa seleciona. Qual hora a gente vai fazer a obra? Ah, na hora que o terror for começar a aula dele. É assim, cara. Há ah, 30 minutinhos atrás, a gente não tinha nenhum barulho. Ah, começaram agora. Ah, começou a aula do terror, deixa comigo. Provavelmente né, a gente está conseguindo aqui diminuir um pouquinho do ambiente externo esse barulho, tá? Mas pra gente aqui o barulho é realmente complicado. O que acontece? Então de vez em quando, tá moçada? Eu, eu, às vezes eu vou falar alguma coisa aqui na questão com vocês e de repente acontece de é, ter um barulho, um barulho diferente, por exemplo um tiro, né? Então esse tiro pode ficar tranquilo, apesar da nossa aula aqui ser para a polícia, né? Pode ficar tranquilo, não é nenhum problema. É simplesmente o pessoal colocando gesso. Então o pessoal está usando martelo, marreta, tá, tá colocando, tá dando tiro aí pra poder colocar gesso também. E o bicho está pegando pro nosso lado aqui, tá bom? A gente vai tentar então fazer a transmissão da melhor maneira possível, tá? É, se vocês de repente tiverem ouvido muito barulho, muito ruído e tal, dê um toque na gente aqui, por favor, tá? Coloca para gente aqui no nosso nosso fórum, que isso também ajuda a gente. Porque esse vídeo, ele fica gravado depois para os nossos alunos, né? Nos nossos cursos internos aí, tá? Inclusive, essa aula aqui já vai ser postada amanhã para como revisão do pessoal que realizou nossos cursos aí. Tá legal? Beleza, então? Tranquilaço? Show de bola? Se ouvirem tiro, já sabem. Não é um crime, pode ficar tranquilo. É só o pessoal colocando o gesso. Tá legal? Belezinha. Ok, se estiverem ouvindo, coloca pra gente aí, tá? Belezinha? Pessoal, vem comigo então, vem cá para a tela, vamos lá. Bom pessoal, ó, eu apaguei o meu áudio aqui, ó não falei nada, só para vocês ouvirem a barulhada, hein? Vamos lá então, o seguinte então. Siga a gente aí no Instagram, arroba Desce o Terror, nós estamos no Facebook, Desce o Terror, estamos também no canal do YouTube... Desce o terror e também nós estamos no Twitter, prof. Desce o terror. Então siga a gente aí no nosso canal no YouTube. A gente conseguiu aí chegar, é, ultrapassar a marca de 100 mil inscritos. Também não deixe de se inscrever no canal do Estratégia Concursos, tá legal? Show de bola? Bom, amigos, o negócio é o seguinte. A gente vai comentar então aqui a prova da Polícia Civil do Mato Grosso do Sul, tá? Prova então de escrivão. Prova de 2017, tá legal? Banca Fundação de Apoio à Pesquisa ao Ensino e à Cultura de Mato Grosso do Sul. Polícia Civil, prova de 2017. Eu acho que com isso dá pra gente ter uma noção legal dessa banca, né? A FAPMS, beleza? A Fundação. Então vem comigo aqui, olha só. Pessoal, aqui a gente tem a questão 1. E Logo de cara eu já vou te falar que essa questão 1 ela foi anulada, tá? Mas a gente vai trabalhar aqui e vai observar o que, que a banca queria, tá? Qual o motivo de a banca ter anulado a questão, tá? Vem comigo aqui, olha só. Assinale a alternativa que preserva a relação entre as ideias expressas na frase a seguir. Vamos observar a relação, e a banca gosta muito de cobrar. Os conectivos, tá legal? Então, os conectivos coordenativos, isto é, principalmente os adversativos, como aqui nós temos, né? Mas, é, mas, porém, contudo, entretanto, no entanto, todavia, tá legal? Então, são os adversativos. Os conclusivos, como portanto, por conseguinte. Os explicativos, nós temos então o porquê, porquanto, pois. Então esses são os principais, aqueles que a gente tem visto a banca cobrando mais, tá legal? Além, logicamente, dos conectivos subordinativos adverbiais. Então nós temos os causais, nós temos os concessivos, consecutivos, então é sempre bom revisar isso, tá? Para você realizar provas da banca FAP MS. Vem comigo aqui, olha só. Então nós temos aqui o seguinte, ó, primeira informação: o inquérito já foi instaurado, mas a vítima ainda não depôs, né? Então, a vítima ainda não depôs, você vai ver que aqui nós temos uma oração, oração coordenada sindética, ó, sindética adversativa. Tá bom então a oração coordenada sindética adversativa então nós temos aqui a conjunção mas ela transmite para gente o que ela transmite para gente um contraste uma oposição beleza então nesse caso a gente vai entender adversidade contraste oposição beleza aí você vem as alternativas a gente tem aqui a alternativa a por exemplo o inquérito foi instaurado antes Dia de vítima depor. Ora, eu tenho uma, aqui uma conjunção adversativa e o antes de marca um tempo. Ora, terror, tempo não é o caso aqui, né? Não vai manter a mesma relação entre as ideias. Então está fora. A gente tem aqui a conjunção embora, que é uma conjunção subordinativa adverbial concessiva. Ora, terror. Adverbial concessiva também transmite contraste, transmite oposição, né? Só que ela tem uma estrutura diferente da coordenativa adversativa. Mas caberia, como aqui falou, preservar a relação entre as ideias, uma relação de contraste. Caberia? Pô, terror, caberia sim. Vamos lá. Então, essa noção aqui do embora, conjunção subordinativa adverbial concessiva, caberia? Cara, acho que caberia sim. Tranquilo. A gente segue. Alternativa C. A vítima ainda não depôs, pois. O inquérito já foi instaurado. Pois marca uma ideia de causa, justificativa, explicação, esclarecimento, e não uma ideia de contraste. Fora como o inquérito já foi instaurado, esse como é uma conjunção subordinativa adverbial causal. Assim como o pois não cabe, não cabe também a conjunção causal como. Beleza? Se o inquérito já foi instaurado, a vítima ainda não depois. se é uma conjunção condicional, beleza? Ora, neste caso, o que aconteceu? A banca havia dado como correta a alternativa B de bola. Tranquilinho, porque Embora transmite uma noção concessiva, conjunção mas transmite uma ideia adversativa, tá? Beleza, então sintaticamente, uma é coordenativa, é adversativa, e a outra é subordinativa adverbial concessiva. Ó, oh, ter a mesma ideia, nesse caso aí, nós temos o mesmo tipo de conectivo? Não. Porém, ambas transmitem uma noção de contraste, de oposição. Beleza. Então, o que aconteceu? A banca inicialmente havia colocado a alternativa B. Porém, ela mudou para anular anulação. Por que ela anulou, moçada? Porque nessa transposição aí, né, de uma oração coordenada sindética adversativa, para uma subordinada adverbial concessiva, a gente tem que tomar cuidado com alguns detalhes importantes. Vem comigo aqui. Veja bem aqui o seguinte, ó. Quando a gente usa a conjunção adversativa, a gente quer dar mais valor, mais ênfase a essa ideia adversativa, a essa ideia de contraste, beleza? Então a informação principal fica aqui, beleza? Quando a gente usa a oração subordinada adverbial concessiva, qual é a ideia mais importante? A ideia mais importante está lá na oração principal. Então, quando a gente faz a transposição desse período composto por coordenação para a subordinação adverbial concessiva, a gente tem que pegar essa oração coordenada adversativa e transformá-la em oração principal. E a oração inicial, a gente transpõe para a oração subordinada adverbial concessiva. Venha comigo, olha só. Então a ideia seria o quê? Aqui nós teríamos uma oração adverbial, uma oração principal, ó. A vítima ó, ainda não depôs, beleza? A vítima, terror, ainda não depôs, ah, beleza. Aí a gente vai colocar o que aqui, ó? Ainda que, oh, embora, oh, embora o inquérito, embora o inquérito já é, já havia sido instaurado, por exemplo, a gente tem que fazer alguns ajustes. Né? A vítima ainda não depôs, tá? Embora o inquérito já havia sido instaurado. A vítima ainda não depôs. Então eu tenho que colocar na oração inicial aqui, ó, ela que eu transponho para uma oração subordinada de verbal concessiva. E não simplesmente transformar uma oração que é adversativa numa oração subordinada de verbal concessiva. Tá legal? Esse foi o motivo de anulação. Então só para a gente poder preservar e observar isso com calma. Tá legal? Beleza. A questão 2. Então a gente tem uma noção interessante aí da banca, né? Ela gosta muito de trabalhar questões é, é, grandes, contextos curtos para cada questão praticamente. Então a gente já teve ocorrência aí de 15 questões de português, a banca ter colocado 10 textos, 11 textos, então depende um pouquinho. O que a gente vai notar bastante também, quando ela pede a questão de interpretação de texto, é uma interpretação bem literal. Tá legal? Bem literal. E a gente tem notado também o seguinte: quando ela coloca, ela tem alguns tipos, né? Meios ali de colocar a questão de interpretação. Como a gente fala, a interpretação basicamente é o quê? É você fazer uma comparação, né? Você pega a alternativa A e compara se tem algum dado no texto que realmente reforce aquilo lá que foi falado na alternativa A. Se tem algum dado no texto que reforce isso. E assim a gente vai. Então, a primeira ideia que eu falo para você fazer: leia o texto. E observe lá a questão de interpretação. Primeiro você vai observar essa questão realmente de, de interpretação. Leu a questão, né? Observou a letra A. Opa, a letra A tem uma relação aqui que eu observei no texto. Tranquilo. Opa, então, nesse caso, o que eu faço? Vou lá no texto e reforço, verifico se realmente tem elementos no texto que comprovam. E eu vou verificar alternativa B, alternativa C, alternativa D, alternativa E. Normalmente, uma primeira olhada que você dá né, na questão, você já percebe. Pelo menos três alternativas ficam bem fora. Seja uma palavra descontextualizada que o autor da prova coloca para você já marcar errado... Seja também alguma informação que ele coloca que a gente fala que é uma informação é, fora do texto, tá? Extra texto que não tem relação nenhuma com o texto. E aí normalmente você vai ficar entre uma alternativa e outra, né? Aí você vai burilar um pouquinho mais, vai voltar ao texto e vai verificar. Vejamos então o seguinte. Você percebeu? Então a sua prova tem lá questões com questões com vários textos, beleza? Viu lá? Opa, tem esse texto aqui. E há questões de interpretação? Sim. Opa, primeira coisa que eu faço. Leio o texto e passo, passo para as questões. Muitas vezes acontece de a questão ter lá um texto, às vezes até grande, tá? E a, a questão, ela apenas se refere a quê? A questão gramatical. Então você não teria tanto que ler o texto inteiro, interpretar o texto, nem nada. Então para evitar a perda de tempo, você primeiro dá uma olhadinha, opa, a questão faz referência ao texto, interpretação de texto, beleza, leio o texto. Do contrário, já vou direto na questão, já vou analisando a parte aí gramatical, tá? Olha só o que a gente vai fazer aqui então, olha só. Pegando aqui, ó, a gente tem aqui o seguinte, ó, de acordo com o texto, está vendo? Ó, questão de interpretação. Ora, se é uma questão de interpretação, eu vou voltar e vou ler o texto. E você vai ler comigo, olha só. Formas de instauração do inquérito policial e suas peculiaridades. Venha comigo, olha lá. Grande parte populacional erroneamente afirma que irá à delegacia prestar queixa. Erroneamente as pessoas falam que vão prestar queixa. Nada mais errada essa afirmação. Pois, na verdade, o que se está efetuando quando uma pessoa se dirige à ADP para informar a ocorrência de uma infração é uma notícia crimes ou delatio criminis. Aquela que se dá aquela qual? Notícia criminis está vendo? Aquela se dá quando a própria vítima ou na sua impossibilidade seu representante legal, cônjuge, ascendente, descendente e irmão, apresenta à autoridade policial o cometimento de uma infração penal. E esta, isto é, delate o Crimes, quando qualquer um do povo alheio ao ocorrido informa a autoridade policial a existência também de uma infração penal. Então, essa notícia criminis, né, ó, ela tem uma relação com algum parentesco da própria vítima, seja um cônjuge, ascendente, descendente, irmão. Já delate o Crimes, a gente vai observar que. Ou qualquer pessoa, né, alheia ao ocorrido, informa a autoridade a existência também de uma infração penal. E não é simplesmente prestar queixa à delegacia, tá legal? O texto nos fala isso, a gente vai pegar então agora a questão. Olha lá, letra A. A delatio criminis ocorre quando qualquer pessoa alheia ao ocorrido informa a autoridade policial a existência de uma infração. Vamos pegar isso e vamos analisar aqui, ó. O que é delatio crimes? Ele falou então que ó, o aquela significa que está falando de notícia, tá vendo? Ó? A gente vai pegar quem? O esta. Então esta, isto é, delatio crimes. esta, quando qualquer um do povo alheio ou o ocorrido informa a autoridade policial a existência também de uma infração penal, Tá legal? Então a alternativa A é uma interpretação literal e você só tem que lembrar de que? Olha só como é que é importante, né, moçada? Você fez uma interpretação literal, a questão cobrou interpretação, mas você também tem que se lembrar justamente do emprego do pronome demonstrativo que retoma elemento em contraste, o este e aquele. Veja bem então, só pra a gente poder lembrar, né? Lembrar isso. Olha só, eu vou falar então que eu conheço a cidade A e B. Então, se eu quero retomar uma delas, ou as duas, em contraste, eu quero falar da última sobre a qual aqui eu citei, falei e tudo mais, eu vou colocar o quê? Esta. Eu conheci a cidade A e B. Esta, isto é, a última, é assim, é assim, assado. Aquela, isto é, a mais distante, a primeira né, sobre a qual eu falei. Beleza, então só você lembrar essa referência anafórica aí, tá legal? Por contraste, este aquele, este retoma o último e aquele retoma lá o primeiro. Voltando pra cá e observando, olha só. Eu tenho dois elementos, notícia crimes e delatio crimes. Eu tenho aquela retomando o primeiro, notícia crimes, está vendo? Ó? E o esta retomando o último, marquei para você aí em cor azul. É uma interpretação literal, por isso a gente matou aí, ó, já na alternativa. Beleza? Show de bola? Ok. Vamos pegar agora, só para a gente poder reforçar numa boa, né? Vamos pegar aqui a alternativa B. O texto, ó, de acordo com o texto. É vedado a população dirigir-se a uma delegacia para prestar uma queixa. Lembra que eu falei a respeito desse dado extratexto que não tem relação nenhuma com o texto? O texto não falou nada sobre isso. Concorda comigo? É vedado dirigir-se a uma delegacia. Coitado, né, do cidadão? Então ele não pode, não pode então denunciar nada. Não pode falar nada, né? Não tem a notícia crimes nem a, a, nesse caso aqui a notícia crimes delatio crimes, né? Então, quer dizer, ele não pode nunca né, querer se reservar nada? Ok, então nesse caso, a gente já viu, errado, né? É vedado a população dirigir isso a é uma delegacia? Não, de maneira alguma. Né? Então, nesse caso, a gente tem aí, erro aí, ou é vedado. Logicamente, ela não vai prestar uma queixa. Mas não quer dizer que ela não pode ir até uma delegacia, beleza? Esse é o detalhe. Simplesmente, isso aqui foi falado no texto que prestar queixa não é próprio, o nome não é próprio, mas não é vedado ninguém, né? Ninguém é vedado a ir a uma delegacia não, sim, ele tem que ir a delegacia sim. Só que ele não presta queixa, tá? Na realidade nós temos esses dois elementos aí é, que ele pode sim fazer, tá? OK? Beleza. Alternativa C as expressões prestar queixa e notícia crimes são equivalentes no âmbito do vocabulário jurídico? Não. O texto aqui é uma interpretação de texto. Eu sei que você já estudou ah, o direito, o penal, aquela coisa toda, beleza. Mas aqui basicamente é o que? É interpretação. No texto foi falado que notícia crimes tem lá um motivo, beleza? E nós temos delatio crimes, notícia crimes. Prestar queixa, ele não falou, né? A quem se refere o prestar queixa? O texto só falou de notícia crimes e delatio crimes, beleza? Então, a gente já sabe, mesmo que a gente não tenha estudado direito, a gente já sabe, opa, não são equivalentes. Concorda comigo? O próprio texto nos recobriu a isso, né? Vamos à frente. Olha só, Letra A, então aqui não são equivalentes, tá? Ó, indo à frente. É, letra D, notícia, crimes e é, o crimes são expressões sinônimas. Ora, um faz isso, outro é aquilo. Ele colocou aí a divergência entre eles, concorda comigo? Beleza, então já sabe que não são equivalentes. Tudo dado literal, não há necessidade de conhecimento do direito. Concorda comigo? Venha pra cá, venha comigo, vamos lá. Então não são sinônimas. E letra E. A notícia crimes ocorre quando qualquer pessoa alheia, qualquer pessoa alheia ao ocorrido ou ao ocorrido. Informa a autoridade policial, autoridade policial, a existência de uma infração. Ora, se a alternativa A é a correta, a alternativa E está errada, porque não é notícia crimes, beleza? E sim delate o criminos, tá ok? Por isso, a gente já viu também que houve esse erro aí, tá? Vamos então à frente, pegando então a próxima questão. Venha comigo, vamos lá. Questão 3. A gente tem aqui o seguinte texto: ó. Inimputabilidade. E veja bem aqui: ó. A gente tem aqui qual questão? A expressão eis que, do modo como está empregada no texto, é considerada incorreta pela forma gramatical da língua portuguesa. Então você está afirmando que o eis que é uma forma é, coloquial, digamos assim, uma linguagem coloquial. Assinando a alternativa que contém a palavra ou a expressão que a substitui corretamente. Então aqui, ó, pede conectivo, ó. Nós tivemos a primeira questão cobrando conectivo, né? E a gente tem a próxima aqui também, ó, pedindo conectivo. Então você vai ler o texto aqui já de olho nessa expressão eis que. Tá vendo, ó? Então não é simples interpretação, tá? Você vai, agora, vai só observar realmente o valor desse eis que aqui. Vamos ler comigo? Olha só. Inimputabilidade penal é a incapacidade que tem o um agente em responder por sua conduta delituosa. Ou seja, o sujeito não é capaz de entender que o fato é ilícito e de agir conforme esse entendimento. Sendo assim, a inimputabilidade é causa de exclusão da culpabilidade. Isto é, mesmo sendo o fato típico e antijurídico, não é culpável. Eis que não há elemento que comprove a capacidade psíquica do agente para compreender a reprovabilidade de sua conduta. Olha lá! Então veja só o que ele falou. A inimputabilidade é a causa de exclusão da culpabilidade. Isto é, mesmo sendo um fato típico antijurídico, não é culpável. Por que terror? Porque não há elemento que comprove a capacidade psíquica do agente. Para compreender a reprovabilidade. Está vendo aí? Então, esse eis que está no lugar de um esclarecimento, de uma causa, de uma explicação. Aí ah, eu vou usar o já que, eu vou usar o porquê, eu vou usar o pois. Concorda comigo? Olha só, vem comigo aqui, veja só. Aí, terror, cabe o ainda que? Ainda que é concessivo. Afim de que é final, a é de finalidade, com o objetivo de. Já o pois, opa, traduz pra gente esse valor explicativo de causa, tá? Alternativa C é correta. E a gente só continua na próxima aqui observando, ó. O embora também é concessivo, né? Transmitindo o contraste. E o entretanto, é o mesmo que porém, contudo, todavia. Está vendo só? Então você vai notar aqui, pessoal, a gente teve um probleminha aqui, ó. Tá? Mas aqui na realidade é letra D e letra E, tá legal? Na aula de digitação aí deu um probleminha aí. Foi naquele, naquele automático, né? Então, por isso, a alternativa C a gente viu aí que é a correta. Belezinha? Show de bola? Ok, meus amigos, vamos que vamos. Meus amigos, só dar uma paradinha aqui para conversar com vocês aí. É, veja bem. Eu estou tentando sempre observar o que vocês estão falando, estão comentando aqui com a gente e tal. Como eu também comentei a vocês, né? Tem uma barulhada aqui, em algum lugar aqui, tá? Eu acho que é o vizinho aqui, ou em cima, algum lugar aí. Eu peço a vocês, se vocês estiverem ouvindo muito barulho, muito ruído, avisa a gente aqui, por favor, tá legal? A gente tentou minimizar o externo o máximo possível pra ficar só a minha voz mesmo. Mas, cara, tira a gente, tira a concentração da gente pra caramba, tá? Tá então, uma batucada, isso aqui tá parecendo uma escola de samba, sinceramente, tá legal? Então o pessoal tá de olho aí também, tá? Se alguém estiver ouvindo muito barulho, muita pancada aí, é, eu peço a sua compreensão aí, tá legal? É, a, a Gal... Perguntou aqui o seguinte, terror, não entendi a vírgula depois do esta. Vamos aqui observar rapidinho, então. A vírgula depois do esta. A vírgula depois do esta, lá naquela outra questão, né? Não foi nessa daqui, não. Beleza, vamos voltar aqui, ó. O esta. Aqui, ó. Essa vírgula aqui, né? Ó, a, a gal, né? É, não entendeu a vírgula. Aqui, ó. Quando, ó. E esta, quando qualquer ato ah, assim. Quer dizer, e esta ocorre. Quando qualquer um do povo alheio assim sensado. O quando vai iniciar uma oração adverbial é, temporal. Por isso essa vírgula aqui ela é facultativa. Tá? Só para você se lembrar aí. Beleza? Ok. Vamos à frente. Então a gente não vai voltar muito não, tá? Então acho que eu tirei a dúvida aí. A gente segue à frente e a batucada continua. Beleza? Vamos que vamos, moçada. Vamos lá. Vem comigo. Questão agora... É a questão, juro para você que ela teria um, um número aqui, tá? A questão agora é a questão 4, beleza? Questão 4. Observe o trecho a seguir. A gente tem aqui ó, uma, uma questão que pede para gente o valor, ó, o valor dessa expressão aqui. A semântica dessa expressão aqui, tá legal? Então, olha só. O que significa é, sem gris algum? Sem gris algum. Caraca, terror gris? Que nome é esse gris, cara? Poxa vida. Bom, vamos pegar o contexto para a gente poder analisar, beleza? Vem comigo, olha só. Percebendo que a atuação da segurança pública deve ser atinada pelos princípios inerentes aos direitos humanos, justamente porque a atuação referida atinge os seres humanos, conclui-se, sem gris algum. Que há patente relação pública e direitos humanos. Cara, sem gris algum, sem gris algum, isso é patente. Eu confirmo isso sem gris algum. O que, que a gente pode entender aqui nesse sem gris algum? Vem comigo. Ah, terror. Então é sem nenhuma dúvida, sem dúvida alguma. Opa, eu reforço uma informação, né? Sem dúvida alguma, alternativa A é a correta. O que significa gris, originalmente, moçada? Gris significa aquela cor cinzenta, é uma cor, né? Mais cinzenta. Então, isso é uma, nesse caso aqui, é uma figura de linguagem. Houve uma comparação aí. Isto é, quando há dúvida, a coisa fica meio nebulosa, meio cinzenta, eu não consigo ver direitinho. Mas sem gris algum, sem essa cor cinzenta, significa o quê? Isso é claro, isso é nítido. Então, é uma linguagem figurada. Tá legal? Então, sem gris algum, a gente entende aí. Sem dúvida alguma, terror. Sem nenhuma dúvida. Tá? Belezinha? Então, a questão aí que cobrou da gente. O valor semântico da expressão, tá? E a gente entende pelo contexto, sem problema algum. Ó. Tá legal? Ó, sem gris algum. Agora, falar que sem nenhuma ideia, sem um reconhecimento, sem nenhum argumento, sem nenhuma razão de ser, tudo o contrário do sem nenhuma dúvida. Concorda comigo? Algo está claro, sem gris algum. Tá ok? Beleza, vamos à frente. Questão 5. Assinale a alternativa na qual a ideia expressa no trecho a seguir está adequadamente preservada. Então, meus amigos, a gente vai observar aqui, né? Já que pede o valor né, dessa informação aqui, pede, então, a preservação do sentido nessa, nessa expressão aqui. Então, é interessante fazer o quê? A gente observar os conectivos, a ligação entre as orações, para a gente saber aí os seus valores, ok? Venha comigo aqui, olha só. Está vendo só aí como que cada questão tem um texto, né? Uma parte de um texto tem um texto, né? Olha só, nós temos aqui, ó. Ainda que não haja um consenso, ou ainda que traduz para a gente um valor concessivo, né? Uma oração subordinada verbal concessiva. Ainda que não haja um consenso, é preciso reforçar o debate sobre direitos humanos. Seja por meio de campanhas públicas, seja por meio de aulas sobre o assunto em escolas. Então, se quer o que aqui, aqui, em que nós, temos, nós tenhamos né, a ideia expressa no trecho, ela fica preservada, ó, adequadamente preservada. A gente vai, então, agora observar no texto, né? Olha só. Ainda que não haja consenso, tá vendo? Ó? Ainda que não haja consenso. Aqui já começou assim, ó. Como não há consenso, olha só, já que não há consenso, o como marca a gente uma ideia causal. Já o ainda aqui é concessiva, de contraste. Você tem dúvida? Para que sua prova, você tenha a noção daqueles todos aqueles conectivos sobre os quais nós falamos lá na nossa aula de período composto por coordenação, período composto por subordinação adverbial, Toda hora tem uma questãozinha de conectivo, então tem que ficar bem ligado nisso, tá legal? Então, olha só, ainda que traduz pra gente um valor adverbial concessivo, como traduz pra gente um valor adverbial causal. Então, muda né, essa relação semântica, tá bom? Beleza, a gente vai à frente. Olha só, a gente tem aqui o seguinte: ó, é preciso reforçar o debate sobre os direitos humanos por meio de campanhas públicas ou de aulas sobre o assunto em escolas. Embora não haja um consenso, opa, terror. Aqui foi falado que é preciso reforçar o debate sobre direitos humanos, seja por meio de campanhas públicas, seja por meio de aulas sobre o assunto em escolas, ainda que não haja um consenso. Aí, olha só, a informação principal vem depois, tá vendo só? A estrutura de verbal concessiva vem antes. Agora, o que foi feito? Foi colocada a estrutura de verbal concessiva depois. E a informação principal que é é preciso reforçar o debate sobre direitos humanos por meio de campanhas públicas ou por meio de aulas sobre o assunto, tá vendo só? Então preservamos o valor semântico de ó, aqui, ó concessivo aqui, ó, tá? E o por meio de, marcando a ideia de meio. Continuamos com a mesma noção, beleza? Olha só a letra C. Além de não haver consenso, isso aqui é de inclusão, não é uma ideia concessiva, como embora, como ainda que. Então já pega aqui de cara, já viu que houve erro, né? Olha só, foi simplesmente falar o seguinte: ó, não há um consenso. Por isso é preciso. Então aqui temos uma noção de conclusão. Opa, diferente da adverbial concessiva, embora ainda que. Olha o próximo. É preciso reforçar o debate sobre direitos humanos por meio disso e por meio disso. Né? A fim de que haja um consenso aqui no subordinado de verbal, de finalidade. né? Então já a terceira questão que cobra conectivo, de cinco, hein? De cinco até agora. Vamos à frente? Então a gente notou que a alternativa B de bola realmente é a correta. Tá legal? Então, ficar bem ligado nisso aí é muito importante. Vamos lá. Mais um texto para mais uma questãozinha, questão 6 aí, ó, tá? Então a gente tem aqui o texto que é Operadoras poderão ser obrigadas a rastrear celulares a pedido da polícia. A gente vai observar mais à frente aí, ó, o texto é grande, né? E a questão pede, ó, interpretação de texto, ó, com base em informações do texto e nas relações existentes entre as partes que o compõem a assinar a alternativa correta. Então é a interpretação de texto. O que a gente vai fazer então? Agora sim, a gente passou os olhos lá na frente, verificou que a questão é de interpretação de texto, a gente vai interpretar o texto, vai ler o texto como um todo. Beleza? Sempre, isso é muito bom a gente fazer essa prova aqui, moçada, porque ajuda bastante também a gente na questão da interpretação. Para inter... entender realmente como é que essa banca gosta de cobrar a interpretação. tá? Então, vem comigo aqui, olha só. A gente sempre, quando a gente lê um texto, a gente tem que observar o título dele. Tá legal? E quando a gente terminar de ler o texto, se a gente entendeu bem esse título, vamos tentar, tentar sempre observar isso, tá? Vem comigo aqui, olha só. Operadoras poderão ser obrigadas a rastrear celulares a pedido da polícia. Um substitutivo da Comissão de Ciência e Tecnologia da Câmara dos Deputados, em Brasília, está tramitando é, pelo Congresso e deve criar regras para que operadoras de celular sejam obrigadas a rastrear aparelhos de usuários em risco. Isso só poderá ser feito, entretanto, a pedido de um delegado de polícia, em caso de risco de vida, de restrição da liberdade e de desaparecimento. Beleza? Então não é só. Operadoras poderão ser obrigadas a rastrear celulares a pedido da polícia. Você já viu o desenvolvimento disso logo aqui, ó, na primeira afirmação do texto, logo no primeiro parágrafo, tá legal? Beleza. A gente então vai continuar falando dele. O projeto vem caminhando por comissões da Câmara e agora segue para a de Constituição e Justiça, a qual deve dar um parecer final antes da votação em plenária. Caso aprovada, a lei prevê que as operadoras forneçam a localização por meio de triangulação ou de Cell ID é, em até duas horas para dar andamento às investigações. Então isso pode, né? A lei prevê então, isso daí. Tá ok? Contudo, as Secretarias de Segurança de cada unidade da Federação é que terão que se equipar para conseguir rastrear os dispositivos. E ao que parece, as operadoras entrarão apenas com fornecimento de dados. Então, as operadoras é que são responsáveis por isso? Não. As secretarias de segurança de cada unidade da federação é que terão tal responsabilidade. Terão que se equipar para conseguir rastrear os dispositivos. E ao que parece, as operadoras entrarão apenas com o fornecimento de dados. Somente isso, beleza? Continuando. Outra opção era fazer com que as próprias teles fizessem o rastreamento. Mas nesse caso, seria necessário recompensar financeiramente essas empresas por cada pedido de rastreamento. Então elas simplesmente oferecem, né, ó, Fornecem os dados é, necessários, né? Pedidos aí pela delegacia. Tá ok? Ok, vamos à frente. É interessante comentar. Que a localização de usuários por meio de rede celular pode ser determinada de maneira relativamente precisa e funciona da mesma forma para smartphones e celulares simples. Veja bem aqui a informação, moçada. É interessante comentar que a localização do usuário por meio da rede celular. Pode ser determinada de maneira relativamente precisa. Né? Então, não, não, não dá, pelos dados ali colocados, não consegue identificar a pessoa ali, naquele local e pronto. Não. Relativamente preciso. Vamos à frente. E funciona da mesma forma para smartphones e celulares simples. Para tal, existem dois métodos: os já mencionados triangulação e cell ID. O primeiro, que é a triangulação, é o mais interessante e consegue uma precisão de algumas dezenas de metros, pois usa a posição de três torres de celular e mede a intensidade do sinal de determinado telefone em cada uma delas. Assim, é possível aproximar uma região onde o usuário poderia se encontrar. Esse da, esse, essa triangulação, por exemplo, foi utilizada né, na investigação, está sendo ainda, né? É, é, nessa investigação aí da vereadora, né? Que foi assassinada no Rio de Janeiro. Justamente pediram né, sobre essa, essa, essa triangulação aí para poder saber exatamente a posição das pessoas ali, tá? Beleza, seguindo. O Cell ID, por sua vez, é mais simples e bem menos preciso. Ele diz apenas em qual torre o aparelho está conectado e mostra uma área grande na qual a pessoa pode estar inserida. A precisão pula então para várias centenas de metros. Bom, o que eu falei a respeito da triangulação, mas a gente também observou aí né, muitas vezes nos noticiários, né? Sobre justamente estar tá, naquela região. Então não, não teve tanta precisão assim, né? Para achar exatamente o local onde se encontrava lá o celular. Tá legal? Beleza, então, nesse caso aí, né, da vereadora. Beleza, então a gente entendeu aí que há dois processos, da triangulação e o seu ID, né? E que nós temos aí, então, essa, essa tramitação no Congresso, beleza? Vamos agora observar as questões de interpretação. Vamos entender ali as alternativas e vamos observar se aqueles elementos colocados em cada alternativa, realmente nós temos comprovação lá no texto. Venha comigo, olha só. Pegando aqui, então. Nós temos o seguinte, ó. Com base nas informações do texto e nas relações existentes entre as partes que o compõem, assinale a alternativa correta. Letra A. De acordo com as informações do primeiro e segundo parágrafos, as operadoras terão o direito de rastrear aparelhos de usuários por medida de segurança. Vamos aqui observar as palavras-chave de acordo com o que a gente falou no texto. De acordo com as informações do primeiro e segundo parágrafos, as operadoras terão o direito de rastrear aparelhos de usuários por medida de segurança. Ela tem o direito de rastrear. É isso que o texto veiculou? Venha comigo, olha só. Estão pegando aí o vocábulo, né? Olha só, elas são obrigadas. A ideia é que elas sejam obrigadas a rastrear aparelhos de usuários em risco. Tá ok? Então, olha só, operadoras. Poderão ser obrigadas a rastrear celulares a pedido da polícia, beleza? Então a gente notou aqui. Elas não passarão a ter direito, elas passarão a ter obrigação de rastrear, tá ok? Ok. Letra B. Mesmo com métodos desenvolvidos para rastreamento, a localização de um aparelho não é absolutamente precisa. Mesmo com esses métodos envolvidos para o rastreamento, a localização de um aparelho não é absolutamente precisa. Terror. Tem algum dado que pode confirmar isso para a gente e tal no texto, cara? Ele falou relativamente, lembra? Então essa, esse posicionamento, essa localização, ela é relativa. Ele não consegue precisar, né? Então venha comigo aqui. Olha só, o que nós temos lá no texto? É interessante comentar. Que a localização de usuários por meio de rede celular pode ser determinada de maneira relativamente precisa e funciona da mesma forma para smartphones e celulares simples. Depois ele falou dos dois métodos empregados e depois ele falou que o primeiro. E é a triangulação pode ser um pouco a média de intensidade do sinal de determinado telefone. É possível aproximar uma região onde o usuário poderia se encontrar. Já o Cell ID é mais simples e bem menos preciso. Tá vendo? Ó? Então nenhum dos dois métodos, a gente observou, nenhum dos dois métodos atinge... É, precisamente o local. Concorda comigo? Então, a gente tem uma relativa precisão aí. Por isso, a gente vem aqui e a gente observa. Alternativa B de bola é a correta. Mesmo com métodos desenvolvidos para rastreamento, temos aqueles dois métodos lá, a localização de um aparelho não é absolutamente precisa, é relativo, como a gente observou lá no texto. Cara, isso é interpretação literal o texto mostrou isso pra gente lá naquele parágrafo, lembra? Então, a interpretação literal. Veja só como é que a banca gosta de bolar as questões de interpretação, né? Então, a alternativa A colocou a palavra direito em vez de colocar a palavra obrigação. Então, vai pegando sempre pelas palavras-chave. Observando de acordo com o tom do texto, observando o que foi colocado nas alternativas. Aqui, terror. Eu me convenci da alternativa B. Já pulo para a próxima? Não, calma. Então, a gente vai analisar as demais alternativas. Sempre, sempre que a banca pede para a gente marcar a alternativa correta, a gente não simplesmente marca a alternativa correta. A gente vai eliminando as erradas até resultar a correta. Tá legal? Aqui, nesse caso, já coloquei para você o gabarito. Mas o ideal seria o quê? Você marca um asterisco na alternativa B e vai passando para os próximos, analisando com calma. Tá? Venha comigo. Olha a próxima aqui. ó O terceiro parágrafo deixa claro. Que a responsabilidade de rastrear aparelhos é de responsabilidade. A responsabilidade é de responsabilidade. É fogo, né? É o rastreamento de aparelhos é de responsabilidade da Secretaria de Segurança de cada unidade da federação. Tá? Ah, então, aqui é o texto puro e simples da banca, tá, moçada? Então não é texto nosso, não. Então, a responsabilidade de rastrear aparelhos é de responsabilidade da Secretaria de Segurança de cada unidade da federação. O terceiro parágrafo deixa isso claro. Vamos lá no texto? Vamos lá. Vamos pegar isso aqui então mais à frente. Olha só. Então nós temos aqui o primeiro, o segundo e o terceiro. Contudo, as secretarias de segurança de cada unidade da federação é que terão que se equipar para conseguir rastrear os dispositivos. E ao que parece, não há certeza, as operadoras entrarão apenas com fornecimento de dados. Outra opção era fazer com que as próprias teles fizessem um rastreamento. Mas, nesse caso, seria necessário recompensar financeiramente essas empresas. Veja bem. Então, ela deixa claro que a Secretaria de Segurança de cada unidade de filiação é que terão que se equipar e pronto. Mas a gente tem uma outra opção aqui também. Então, ela deixa claro isso? Totalmente claro, não. Veja só a afirmação aqui, ó. O terceiro parágrafo deixa claro que a responsabilidade de rastrear aparelhos é, é de responsabilidade, quer dizer, o rastreamento de aparelhos é de responsabilidade da Secretaria de Segurança de cada unidade da federação. Aqui foi colocado o quê? Olha, de maneira geral, a Secretaria de Segurança de cada unidade da federação é que terão que se equipar para conseguir rastrear os dispositivos. Ok. Só que ele continua. E ao que parece. As operadoras entrarão apenas com fornecimento de dados, ao que parece, isso é uma projeção ainda. Outra opção, isto é, se isso daqui não não ocorrer, né, ó, outra opção seria o que era fazer com que as, prima, as próprias teles fizessem um rastreamento. Opa, então tem uma segunda opção. Significa então que não há uma clareza aí. Eu não posso falar categoricamente que a Secretaria de Segurança que são responsáveis por isso, tá legal? Então, a gente observou, já que eu vi lá a alternativa B de bola, né? Bem tranquila, a gente percebeu isso com a linguagem literal. Então, a gente nota aí: alternativa C não deixa claro, né? Ó, claro, não. Letra D: De acordo com o texto, enquanto a lei não for aprovada, a polícia não poderá rastrear aparelhos de usuários em risco. Mesmo que seja por medida de segurança, moçada. Isso aqui você que já vem estudando, né, aí ó, o direito e tal, você já notou que isso daqui é furada. Mas você, né, não tá fazendo a prova, terror, terror, eu tô fazendo essa prova de português aqui, mas nem estudei nada de direito ainda, beleza. Mas o texto falou alguma coisa sobre isso daqui? Não. Enquanto a lei não for aprovada, a polícia não poderá rastrear aparelhos de usuários em risco. Onde no texto a gente tem isso aí informando? Nada, não tem isso no texto. Lembra que eu comentei a respeito de, de vez em quando, a banca colocar nas alternativas algumas afirmações extra texto que não tem relação direta com o texto? O texto não mencionou isso, nem deixou subentendido. Não, não, não mencionou isso literalmente, nem deixou subentendido. Então, está fora. Beleza? Ok, vamos à frente. De acordo com as informações do quinto parágrafo, a diferença dos dois métodos encontra-se nos resultados do rastreamento. Eita terror, caraca! A diferença dos dois métodos encontra-se nos resultados do do rastreamento. Vamos lá nesse resultado aí, ó. Vamos observar aqui, ó. Pegando aqui, ó. Então o primeiro, que é o triangulação, é o mais interessante e consegue uma precisão de algumas dezenas de metros, pois usa a posição de três torres de celular e mede a intensidade do sinal de determinado telefone em cada uma delas. Assim é possível aproximar uma região onde o usuário poderia se encontrar. O seu ID, por sua vez, é mais simples e bem menos preciso. Ele diz apenas em qual torre o aparelho está conectado e mostra uma área grande na qual a pessoa pode estar inserida. A precisão pula então para várias centenas de metros. Então não é simplesmente no resultado do rastreamento. E na realidade, o resultado mesmo né, dessa possibilidade, essa não é uma precisão, a identificação literal, beleza? Então, simplesmente essa noção de resultado aqui, né, do rastreamento, não seria aí a resposta ideal, beleza? É por isso que a gente nota ali foi uma questão mais da precisão, tá? Então, não há uma precisão maior no segundo em relação ao anterior, tá legal? Ambos não oferecem tanta precisão assim, só que o segundo ele é menos preciso ainda. Tá legal? Beleza. Então isso não significa que é um resultado do rastreamento tá legal? É por isso e já já vista você ter percebido a alternativa B, bem literal, a gente comentou, a gente vai eliminando alternativas. Você possivelmente, nós de eliminar alternativas, ter eliminado a alternativa A logo de cara, ter eliminado a alternativa D de dado logo de cara. Aí, opa, a letra B tem relação no texto. A letra C, o cara falou de deixar claro, a gente percebeu lá o motivo do erro e tal. E a letra E, desse resultado, desse rastreamento aí, opa, você vai notar que a alternativa B de bola, ela se impõe, ela é mais clara na resposta. Tá ok? E aqui não é simplesmente o resultado do rastreamento, mas na questão da precisão, basicamente é em cima disso. Por isso, a gente percebeu que a alternativa B de bola é a correta, jogando sempre com as alternativas, moçada. Tá legal? Ok. Vamos pegar a próxima? Olha aí. A questão agora é a 7. Observe o seguinte período. Então a gente tem aqui um período, tá? Ó. É, e aqui a questão é gramatical. No que se refere às regras prescritas pela norma padrão a respeito do emprego dos sinais de pontuação, assinar a alternativa correta relativa a esse período. Vamos lá então? Vamos observar aqui. Então eu vou logo de cara, vou lendo aqui para a gente, já tomando cuidado com a pontuação. A gente analisar essa pontuação aí. Olha só. Outra opção era fazer com que as próprias teles fizessem o rastreamento, mas, nesse caso, seria necessário recompensar financeiramente as empresas por cada pedido de rastreamento. Então, por que há essa vírgula aqui? A gente viu na nossa aula de período composto por coordenação, quando a gente estudou lá as orações coordenadas adversativas, elas são precedidas obrigatoriamente por vírgula. Né? Então, antes do mas, antes do porém, do contudo, entretanto, a gente tem que colocar uma vírgula. Beleza? Então, e a vírgula depois do mas? Veja bem, nós não temos uma vírgula depois do mas. Na realidade, nós temos duas vírgulas após o mas. Nós temos então uma intercalação da estrutura nesse caso. Concorda comigo? Mas, nesse caso, eu tenho um adjunto adverbial intercalado. E ele é de pequena extensão. Então, se eu quiser, por exemplo, tirar essa dupla vírgula aí, eu posso. Beleza? Ok. Batemos um papo sobre a pontuação aí. Agora a gente vai observar as alternativas. Olha só. Alternativa A: o conectivo mas. Está entre vírgulas para indicar uma pausa maior que a convencional. Então, olha só, a vírgula, né? A conjunção mas está entre vírgulas? Não, terror, a conjunção mas não está entre vírgulas. O que ocorreu aqui? Ó, há uma vírgula antes que faz início da oração coordenada adversativa, ela é sindética. E essa vírgula aqui, ó, ela está junto com a próxima, tá? Então não, nós não podemos dizer que o mas está entre vírgulas, não. O mas é precedido de vírgula. Já o nesse caso é que está entre vírgulas, tá legal? Belezinha, vamos que vamos, pegando na frente. Então nós não temos aí o mas entre vírgulas. Ele está uma vírgula antes dele por uma obrigação mesmo, tá? Iniciando a oração coordenada adversativa. Olha só a letra B. O uso de três vírgulas. Aqui houve um probleminha aqui na digitação, tá? Hoje três vírgulas nesse período é desnecessário, pois não há obrigatoriedade sintática para isso. Opa, é necessária a vírgula aqui, ó, antes do mas. Então, a gente não pode dizer que as três vírgulas são desnecessárias, tá? A vírgula ali é obrigatória. Letra C a única vírgula de uso obrigatório no período é a que está pós-posta ao conectivo, mas. Opa! É a que está anteposta, não é pós-posta, não. Pós-posta, essa vírgula aqui, ó, ela ocorre tendo em vista a outra e por conta do nesse caso que está deslocado, tá? Então é a anteposta, não é a pós-posta, não. Fora! Letra D. A vírgula que antecede o conectivo mas é facultativa. Ah, ah essa vírgula aqui ela é obrigatória. Nesse caso, pode-se retirá-la sem prejuízo para a organização textual do período? Não, de maneira alguma. A letra E, então. A expressão nesse caso, que é uma adjunta de verbal, né, deslocado, está deslocada. O que justifica estar entre vírgulas. Opa, show de bola. Alternativa E é a correta. Belezinha, belezinha? Show de bola? Ok, moçada, vamos à frente, vamos lá. Questão 8. Temos aqui então para você ler o texto, né? Mais um texto, né, moçada? Já o sexto texto, o quinto texto nosso já. Por que uma campanha sobre meninas? Então a gente vai verificar aqui qual é o pedido da questão, ó. Em conformidade com a mensagem e construções linguísticas do texto. Então vai pedir para a gente interpretação. A gente volta aqui e a gente vai ler aqui o texto, beleza? Então você vai notando. Que a banca gosta muito de colocar o texto e uma perguntinha, né, uma questãozinha para esse texto. Às vezes duas, mas o normal é um texto pequeno, uma questão. Um texto pequeno, uma questão. E assim vai, beleza? Vem comigo, olha só. <laughs> Lendo então o texto. É, Por que uma campanha sobre meninas? Nossa experiência, acumulada desde 1937. Nos mostra que ninguém sofre mais com as consequências da pobreza do que as meninas. Um dado interessante, pessoal. Elas são as mais vulneráveis e excluídas. Meninas pobres têm menos chances de um, fut de um futuro digno. Abandonam o estudo para se dedicar a tarefas domésticas ou trabalhar. São forçadas a se casarem, muitas vezes quando ainda são crianças. Têm risco de gravidez precoce e ainda são as principais vítimas de abusos e violência sexual. Uma realidade, né? Meninas têm o direito de viver em segurança, de permanecer na escola, de não serem forçadas a trabalhar, de escolherem com quem se casar e de serem ouvidas em suas famílias e comunidades. Devem ter os mesmos direitos dos meninos. Bom, interessante o texto, né? Ressalta pra gente aí, é importante. É, olha só a afirmação aqui, então, ó. Em conformidade com a mensagem e as construções linguísticas do texto, é correto afirmar que. Então você vai me ajudar aí, ó. Com aquilo que a gente leu, tá? A gente vai passar os olhos aqui, ó. Você na hora da prova, ó. Você vai passar os olhos aí, ó. Letra A. O texto pertence ao material de campanha contra as meninas, sobretudo as meninas pobres. Cara, o texto é um material de campanha contra as meninas? O texto ele é contra as meninas? Você, só, você já observa, né, que berra, né, berra os nossos ouvidos aí o erro da alternativa A. Concorda comigo? Então essa palavra é contra, opa, fora, muito fora. O que, que você faz então? Você já elimina a alternativa A, beleza? Ok. Observando o que a gente leu no texto, vamos analisar aqui o próximo, olha só. O segundo parágrafo reúne argumentos que reforçam o ponto de vista expresso no primeiro parágrafo. Opa, interessante, né? O segundo parágrafo reúne argumentos que reforçam o ponto de vista expresso no primeiro parágrafo. Vamos lá então no primeiro e segundo parágrafos? Olha só. Temos aqui então o título: Por que uma campanha sobre meninas? Aí nós temos o primeiro parágrafo. Nossa experiência, acumulada desde 1937, nos mostra que ninguém sofre mais com as consequências da pobreza do que as meninas. Elas são as mais vulneráveis e excluídas. E aí, a gente tem uma ampliação da informação aqui. Essa ampliação detalha para a gente, faz uma análise para a gente. As meninas são as mais vulneráveis e excluídas. Por que terror? Meninas pobres têm menos chance de um futuro digno, abandonam o estudo para se dedicar a tarefas domésticas ou trabalhar. São forçados a se casarem muitas vezes quando ainda são crianças, têm risco de gravidez precoce e ainda são as principais vítimas de abusos e violência sexual. Tá vendo só? Tudo isso daqui, ó, reforça a informação colocada aqui no primeiro parágrafo. Concorda comigo? Então a gente observa, opa, alternativa B de bota errou. É a correta. Na hora da prova, o que você faz? Marca um asterisco aqui, ó, e parte para a próxima. Olha lá, letra C. A expressão. Meninas pobres equivale semanticamente à expressão pobres meninas. Quando eu falo pobre menina, quer dizer, coitada daquela menina, pobre menina, é a mesma coisa de meninas pobres que está no texto? Meninas pro, pobres, então meninas sem recursos financeiros. Concorda comigo? Vive então na miséria, vive na dificuldade, né? Então a gente tem uma diferença semântica aí. Olha o que eu falado, então aqui, ó. Equivale semanticamente a expressão pobres meninas? Não, a gente notou que não, né? Fora letra D. O objetivo da campanha é destacar os direitos das meninas em detrimento dos direitos dos meninos. Nada contra os meninos, coitados, né? Não é, pra, é destacar os direitos das meninas. Não significa que é contra, né? Ou detrimento dos direitos dos meninos, de maneira alguma. Letra E. No último parágrafo, fica explícita a obrigação das meninas a respeito de sua própria qualidade de vida. É uma obrigação delas, né? A respeito disso, não. É um direito delas. É a segunda questão que cobra o valor da palavra direito e obrigação. né? A segunda questão, justamente matando aqui. Beleza? Então cuidado, elas têm o um direito disso, né? A obrigação disso. tá? Vem comigo, vamos à frente, vamos lá. Questão 9, tirada então desse texto, né? Observe o seguinte período: Meninas têm o direito de viver em segurança, de permanecer na escola, de não serem forçadas a trabalhar, de escolherem com quem se casar e de serem ouvidas em suas famílias e comunidades. Acerca das questões sintáticas que envolvem esse período, é correto afirmar que. Me ajuda aqui, olha só: a expressão em suas famílias e comunidades que aqui está ó, em suas famílias e comunidades corresponde sintaticamente a complemento nominal então será que nós temos aí um complemento nominal né então aqui ó cobrando o termo da oração veja bem então aqui que ele falou que elas têm direito né ó, de escolherem com quem se casar e de serem ouvidas onde em suas famílias e comunidades. De elas serem ouvidas onde? Em suas famílias e comunidades. Eu não tenho complemento nominal. Eu tenho adjunto adverbial aí. Concorda comigo? Beleza? Vamos à frente. Olha só. A letra B. A forma verbal tem, ó. Tem. Encontra-se na terceira pessoa do plural para concordar com os termos que ocorrem pós-postos a ela. Veja bem, quem é o sujeito do verbo tem? O direito, assim, sensado? Não. É as meninas que têm, ó. Então o seu termo, o seu sujeito, ele vem antes do verbo. Não está depois do verbo, não. Fora, né? A alternativa C. O termo, o termo de viver em segurança corresponde sintaticamente a um objeto indireto do verbo da oração principal. Então você vai observar comigo aqui, ó. As meninas têm o direito, têm o direito de viver em segurança, direito de permanecer na escola, direito de não serem forçadas a trabalhar, direito de escolherem com quem se casar, direito de serem ouvidas em suas famílias e comunidades. Todas essas orações aqui, moçada, elas são orações subordinadas, substantivas, completivas nominais. Por quê? Quem exige é o substantivo direito. É o direito disso. Eu não tenho disso. É direito disso, direito daquilo, direito daquilo, e assim por diante. Beleza? Então, é o um substantivo direito que exigiu o complemento nominal. Como cada complemento nominal tem um verbo, nós temos orações subordinadas, substantivas, completivas, nominais, e elas estão coordenadas entre si. Beleza? Ok, então, nós não temos objeto indireto aí não, ó. tá? Ó. Esse termo de viver em segurança não é objeto indireto. É uma oração completiva nominal. Letra D de dado. Os termos introduzidos pelo vocábulo de desempenham o mesmo papel sintático. Acabamos de comentar sobre isso agora, né? Então, lembra que nós comentamos? Ó, Meninas têm o direito. Ah, é, terror? Direito de quê? Direito de viver em segurança, oração completiva nominal. Direito de permanecer na escola, oração completiva nominal. Direito. De não serem forçadas a trabalhar, oração completiva nominal. Direito de escolherem com quem se casar, oração subordinada substantiva completiva nominal. Direito de serem ouvidas em suas é, famílias e comunidades. Então, ó, também é completiva nominal. Opa, nesse caso, terror, deve ser a alternativa D de dada correta, hein? Opa, pode ser. Vamos pegar a letra E? O período apresenta verbos nas vozes ativa, as meninas têm... Voz reflexiva. O que é voz reflexiva? A voz reflexiva é o seguinte, o sujeito age, né? O sujeito age contra alguém, e esse alguém é ele mesmo. A gente dá sempre o um exemplo, né? O atleta machucou-se durante a partida. Ele machucou, poxa, ele de desavisadamente, caiu sozinho lá e tal. Ele machucou ele mesmo, por inobservância e tal, beleza? Então ele machucou alguém, esse alguém é ele mesmo, tá? Aí eu tenho voz reflexiva. Então vamos analisar aqui se a gente encontra um C aqui com esse valor reflexivo. Olha só, vem aqui comigo. Então a gente vou limpar essa tela aqui, ó. A gente por enquanto está com a alternativa D de dado, hein, ó. Vou machar um C aí para tentar observar se tem voz reflexiva aqui, ó. Meninas têm o direito de viver em segurança, de permanecer na escola, de não serem forçadas a trabalhar, de escolherem com quem se casar e de serem ouvidas em suas famílias e comunidades. Veja só, rapaz, eu me casei, né? Ah, terror! Que legal você se casou. Quem casa casa alguém e esse alguém é ele mesmo? Casou com ele mesmo? Não é o caso. Não é a voz reflexiva. Alguém casar-se, tá ok? Casar-se com a outra pessoa. Então a voz, nesse caso aí, ela é recíproca. Casar com alguém é se alguém casou com esse primeiro, beleza? Não é reflexivo pura e simplesmente. Agora, eu tenho sim voz passiva, sim. Eu tenho ó, elas são forçadas a trabalhar, forçadas por alguém a trabalhar, serem ouvidas por alguém, voz passiva analítica. Então não há voz reflexiva aqui, não. Então, meu amigo, você notou a alternativa D de dado é a correta? Tá legal? Show de bola? Vamos à frente. Questão 10. Dali questão com um texto, né? Ó, mais um texto. A gente vai observar. Olha lá, mais um slide com texto. Que maravilha. Mais um slide com texto. Olha que maravilha. Mais um. E agora a gente chegou numa questão de interpretação de novo. Beleza? Então, já que a gente tem texto para ler, a gente vai ler, não é? OK. O que a banca nos testa quanto a isso, moçada, é a sua paciência, né? Você notou que a interpretação de texto, ela não é difícil. Você notou aí que a banca gosta muito de colocar dados extra texto, que não tem relação nenhuma com o texto, coloca um vocábulo ali na alternativa para poder confundir a gente, e a gente logo de cara, opa, percebeu aquele vocábulo de estoante, já vai lá e já marca errado e vamos para a próxima. Né? E muitas vezes a alternativa correta ela é bem literal, está lá escrito no texto, tá? Beleza, faz o que nesse caso, moçada? A gente perde um pouquinho de tempo, é natural. Só que a banca sabe que você vai perder um pouco mais de tempo ali. E aí é o seguinte: o que eu sempre falo com os nossos alunos? percebeu que está perdendo muito tempo em determinadas questões na hora de sua prova lá e tal? De bem, pô, o, terror, o português tem muito texto para ler e tal. Tranquilo. O que, que eu consigo você a fazer então? Para você mesmo ganhar credibilidade com você mesmo, cara. Cai matando, então, nas questões que são mais diretas. De repente você pega lá do direito, que são mais diretas e tal, vai realizando, e depois você vai matando lá as questões de português. para sempre observar, opa, eu tenho que manter uma média boa também no português. Mas com isso você vai ganhando crédito com você mesmo, mais segurança, né, para realizar a questão. Mas você notou aqui, os textos não metem medo. Tá? Às vezes eles são grandes e tal. A gente pode, de repente, perder um pouquinho mais de tempo. Mas você sabe que dá para você realizar a questão numa boa, tá legal? Vem comigo, vamos lá então, olha só. Por isso já falo, né, moçada? Não, não dá para sair da prova muito cedo, né? Tem que usar, realmente usar o tempo todo mesmo. Leia o texto a seguir. Temos aqui então o início dele. Olha só. Em Roraima, mais da metade das investigações de violência doméstica prescrevem sem alguém ser acusado. Cara, olha só que dado importante isso daqui, tá? Em Roraima, mais da metade das investigações de violência doméstica prescrevem sem alguém ser acusado. Veja bem, se Roraima fosse um país, seria o campeão absoluto de assassinato de mulheres seria o campeão absoluto de assassinato de mulheres, com 11,4 mortes para cada 100 mil habitantes em 2015, tendo aumentado 139% desde 2010. Para fins comparativos, o país mais violento do mundo para mulheres, É El Salvador, tem índice 8,9, bem menos, né? Ó? E a média do Brasil é 4,8, bem menos. Também uma das mais altas do mundo. Em Roraima, todas as etapas do enfrentamento à violência doméstica são falhas. Todas as etapas são falhas. Segundo o relatório, Um dia Vou Te Matar. Impunidade em casos de violência doméstica no estado de Roraima. Divulgado nesta quarta-feira pela ONG Human Rights Watch, que expõe abusos e violações de direitos humanos em todo o mundo. Continuando. O relatório analisou 31 casos de violência doméstica no estado. E entrevistou mulheres agredidas, policiais, aplicadores da justiça e outros especialistas, além de se debruçar sobre inquéritos e peças processuais. Todas, todas as mulheres sofreram violência psicológica, independente de sua classe, idade ou cor. E a maior parte delas já havia suportado muitos episódios de violência até reportagem à justiça. Até reportarem à Justiça. O resultado da análise foi alarmante. Isso é preocupante demais, né, moçada? Dos 8.400 boletins de ocorrência acumulados na capital Boa Vista, nenhuma, de novo, nenhuma investigação foi conduzida, como informou a delegada titular da única delegacia da mulher do Estado. Nenhuma investigação foi conduzida. Há outros 5 mil casos com inquérito instaurado, mas mais da metade deles são do ano de 2013 ou antes, e 482 são ocorrências entre os anos de 2000, 2007 e 2010. Os casos arrastam-se por anos sem conclusão. E mais da metade das investigações de violência doméstica são arquivadas por prescreverem antes de alguém ser formalmente acusado. Impressionante, né? Isso acontece por falhas. Então agora vamos verificar aí o motivo. Isso acontece por falhas em todas as etapas. As mulheres que registram um boletim de ocorrência contra o agressor, e vale lembrar que isso nem de longe representa todas as mulheres violentadas. Então vamos lá. As mulheres que registram o boletim sofrem constrangimentos e um péssimo atendimento por parte dos agentes de polícia. Mesmo as equipes especializadas recebem treinamento de apenas um dia para lidar com casos de violência. Eles cometem erros crassos nos boletins, não anotando dados fundamentais sobre a violência e seu histórico. Recusam-se a registrar queixas e, não raro, tentam reconciliar vítima e agressor. Fora isso, muitas vezes os depoimentos devem ser repetidos várias vezes e em ambientes não confidenciais, o que gera constrangimento e trauma a mulheres já fragilizadas pela violência. Isso realmente acaba fazendo com que a mulher não volte lá, né? O relatório denuncia também que as delegacias comuns, embora autorizadas por lei a lidar com casos de violência doméstica, frequentemente se recusam e mandam a vítima se dirigir à delegacia especializada, mesmo que ela esteja fechada. Mas a situação seria um pouco menos trágica se os problemas se encerrassem nos boletins de ocorrência. De ocorrência. A concessão de medidas protetivas também é falha e as mulheres carecem de acompanhamento. Então vamos lá. Falaria e perguntaria aqui para você o seguinte: Pelo que nós vimos ali, o motivo dessas falhas é a falta de uma lei para isso? Não. Concorda comigo? Beleza. Então venha comigo aqui, vamos observar a interpretação do texto. Considerando a relação existente entre a mensagem do texto e o modo como ele está organizado, é correto afirmar que a autora. Letra A. A autora assume que a impunidade daqueles que agridem mulheres no estado de Roraima decorre da falta de leis específicas e da lentidão dos processos? Da falta de leis específicas, não. Né? Na realidade, nem chega a processo, muitos deles nem chega a processo. Concorda comigo? Falta de leis e da lentidão dos processos, às vezes nem chega a processo, né? Então, errado. Você já bateu o olho aqui e você já percebeu. Por esses vocábulos colocados aí, bem distoantes daquilo que a gente viu lá no texto, já marca como é errado e parte para a próxima. Beleza? Vem comigo, olha só. Letra B. É, a autora expõe explicitamente sua indignação contra a realidade da violência vivenciada pelas mulheres no estado de Roraima mesmo sabendo que isso pode gerar mais violência e mais impunidade. Ora, então se a pessoa se revolta contra isso, vai ser pior, vai gerar mais violência e mais impunidade? Isto é há um dado extratexto, que não tem nenhum argumento no texto que comprove isso, que suscite isso, né? Fora nada a ver. Letra C. A autora critica a inexistência de mecanismos legais para impedir que mulheres sejam constantemente agredidas e assediadas, ela está criticando a inexistência de mecanismos legais? Não, né? A gente notou que o problema não é a falta de leis, ó, tá? Ó. Então, se você já viu a alternativa A como é errada, já percebeu também a letra C errada. Logo aqui de cara, você já notou o erro, né? E depois falou que Roraima é o estado campeão absoluto em assassinatos de mulheres no Brasil, tá ok? Aqui, nesse caso, falar que é o estado campeão absoluto poderia dar noção aí de ser uma, digamos assim, em número absoluto, né e tal, né? Mas aqui o que importa é você notar inexistência de mecanismos legais. Pronto, isso aí que é o erro mesmo. Letra D de dado. Compara o estado de Roraima com El Salvador em termos de dimensão territorial. Foi em termos de dimensão territorial, porque um é pequeno, outro também é pequeno? Não. É pelo número de casos. Beleza? Então não é territorial de maneira alguma, fora. Letra E. Com base em um relatório divulgado por uma ONG, apresenta a realidade do estado de Roraima acerca da violência doméstica contra mulheres e as falhas do sistema criado para protegê-las e punir algozes, né, seus algozes justamente isso, a alternativa é, é a correta. Mostra pra gente essa realidade, logo no início lá, né, do texto, e na sequência vai colocando lá quais são as falhas, beleza? Ok, venha comigo então, a alternativa é, você percebeu que há fundamento no texto que preserve isso, né? Ok, seguindo, vamos pegar a questão 11 agora. A questão, ela trabalha elementos de coesão. Basicamente mostrado, então o elemento de coesão é a sua retomada ou a projeção de uma palavra, normalmente por um pronome, né? Então você tem um pronome, por exemplo, pronome ele, o pronome isso, o pronome aquele, como a gente já percebeu em questões anteriores, retomando uma informação anterior. Então, basicamente, cara, é você fazer uma leitura do texto, observar aquele trecho ali, a gente já leu o texto inclusive, e a gente analisar, opa, realmente essa palavra aqui retomou qual, né? Qual delas aqui? Vamos, então, observar aqui a nossa questão 11. Vem comigo. Com base na norma padrão e nos elementos de coesão utilizados nos trechos a seguir, assinale a alternativa que apresenta a análise correta. Vamos, então, observar a letra A aí. Ó. No período, isso acontece por falhas em todas as etapas. As mulheres que registram um boletim de ocorrência contra o agressor sofrem constrangimentos e um péssimo atendimento por parte dos agentes de polícia. O vocábulo, que é o pronome demonstrativo, isso em destaque, refere-se ao que será expresso após os dois pontos. Bom, é, a gente tem sim né, o recurso catafórico em que você vai empregar o pronome este. Este, este, esta, isto, e aí você vai projetar a informação para frente. Cara, terror, a minha dúvida é esta. Dois pontos, e eu projeto a informação. Não entendi muito bem a concordância, por exemplo. Né? A minha dúvida é esta, e a dúvida foi projetada. Beleza. Mas aqui, nós temos a palavra isso. Isso acontece por falhas. O isso o isto retoma uma informação anterior. Vem comigo no texto, olha só. Pegando aqui, ó. Eu tenho o finalzinho aqui do parágrafo que é assim, ó: Os casos arrastam-se por anos sem conclusão. E mais da metade das investigações de violência doméstica são arquivadas por prescreverem antes de alguém ser formalmente acusado. Isso acontece por falhas em todas as etapas. Isso que eu falei anteriormente no parágrafo, né? Então não é por algo que será dito posteriormente, mas anteriormente, fora Letra B de bola. No período fora isso, muitas vezes os depoimentos devem ser repetidos várias vezes e em ambientes não confidenciais, o que gera constrangimento e trauma é, a mulheres já fragilizadas pela violência. O pronome O, que é o pronome demonstrativo também, em destaque, retoma a ideia expressa na oração anterior. Pronto, cara, você bateu o olho nessa daqui, cara. Olha só como é que ela até generalizou, ó, retoma a informação colocada anteriormente. Poxa, esse o é um pronome demonstrativo reduzido. Você pode ampliá-lo para isso, né? Isso que, olha só, vem comigo aqui, ó. Então, olha só, foi falado lá que muitas vezes os depoimentos devem ser repetidos várias vezes em ambientes não confidenciais. Isso gera constrangimento e trauma para mulheres, é assim sensado. Então, o O, pronome demonstrativo, retoma toda a informação anterior, beleza? E aqui você vai notar, sintaticamente, ele é um aposto é, e esse aposto tem a função realmente de retomar a informação anterior. Tem esse valor anafórico mesmo. Vem comigo, a gente nota então que a alternativa B de bola é a correta. Você, na hora da prova, faria o quê? Marcaria aqui um asterisco e partiria para a próxima. Olha só, letra C. No período em Roraima, todas as etapas do enfrentamento à violência doméstica são falhas. Segundo o relatório, um dia vou te matar. Impunidade em casos de violência doméstica no estado de Roraima. Divulgado nesta quarta-feira pela ONG Human Rights Watch. Esta, esta ONG expõe abusos e violações de direitos humanos em todo o mundo. Olha só, tá, ó. Em todo o mundo. O pronome destacado retoma a expressão o relatório. Veja só que a palavra relatório está bem distante, ó. Está aqui, ó. Segundo o relatório, e aí tudo isso aqui vem antes. Então, o pronome relativo, o que, ele retoma a expressão anterior. A ONG, com esse nome aqui, que expõe o abuso e violações de direitos humanos em todo mundo. Então, não retoma relatório. Fora. Letra D de dado. No período. Mas a situação seria um pouco menos trágica se os problemas se encerrassem nos boletins de ocorrência. Então, ó, se os problemas se encerrassem. Então nós temos aqui a conjunção se, que é uma conjunção condicional, né? Ó, conjunção condicional. E eu tenho o se, que é um pronome passivador, isso que é um pronome. Tal, tá, é, se os casos é, fossem encerrados, né? Ó, nos boletins de ocorrência, então se encerrassem, fossem encerrados. O pronome passivador, C é um pronome. Os vocábulos em destaque desempenham o mesmo papel na construção de sentido de maneira alguma, fora, né? Beleza? Então a gente já viu aí a letra C errada e a letra D também errada. Letra E. No período, o relatório analisou 31 casos de violência doméstica no Estado e entrevistou mulheres agredidas, policiais, aplicadores da justiça e outros especialistas, além de se debruçar sobre inquéritos e peças processuais. Além de marcar uma inclusão, beleza? Ok. A expressão em destaque indica de forma enfática o acréscimo de mais uma informação, sim, além disso, né? Podendo ser substituída por inclusive. Ora, o além de transmite uma ideia de inclusão. Então eu posso colocar o inclusive? Olha só que ele continua na informação, ó. Sem necessidade de qualquer alteração e sem prejuízo sintático semântico. Tá bom. Vamos ler aqui o inclusive sem fazer nenhuma alteração. Só trocando pelo além de. Lê comigo. O relatório analisou 31 casos de violência doméstica no Estado e entrevistou mulheres agredidas, policiais, aplicadores de justiça e outros especialistas, inclusive se debruçar sobre inquéritos. Não. Inclusive se debruçou sobre inquéritos, assim, assim, assim. Aí sim. O inclusive transmite essa ideia de, de, de inclusão, porém, eu preciso de um reajuste. O além de pede uma oração é, reduzida de infinitivo, já o inclusive não, beleza? Eu preciso de um verbo ali, nesse caso ali, ó, inclusive se debruçou, ele tem que estar então flexionado em modo e tempo verbal. Então tem que fazer algum ajuste, mesmo preservando ali o sentido, logicamente, tá legal? Então a gente notou também o erro aí da alternativa E. tá ok? Por isso a gente viu a alternativa B de bola realmente a correta. Sempre a gente fala, né? Você faz a questão. Ela pediu a correta que você vai fazer? Marcou a correta e saiu andando? Não. Você vai eliminar as erradas. Aí você pegou a letra A. Pô, terror, te acho que está certa. Vá lá e marca o asterisco nela. Pega a alternativa B. errada. Alternativa C. Errada. Alternativa D. Fiquei na dúvida. Asterisco nela. Alternativa E. Errada. Depois confronte alternativa B e alternativa é, D aquelas que sobraram ali, tá legal? Confronte, opa, não, realmente aqui a é correta é a letra B, é a letra A, é a letra D, beleza? Sempre muito cuidado com isso. Vamos à frente, olha só. Questão 12. Temos aqui então o seguinte, olha. Considerando as regras prescritas pela norma padrão da língua portuguesa acerca da concordância dos verbos e dos nomes e as questões sintáticas referentes ao fragmento, assinale a alternativa correta. Vamos então analisar isso daqui com calma, olha só. Eu não vou nem ler o trecho aqui que já pede questão de concordância, sintaxe e tal. tá? A gente vai analisar aqui, olha só. Letra A. É, então é normal, né? As questões então, serem grandes, né? Ó, sempre a gente analisar isso aí com calma. A redação. Há outros 5 mil casos com inquérito instaurado. Então, essa estrutura pode ser substituída por existe. Outros 5 mil casos com inquérito instaurado. Olha, a gente tem aqui o verbo haver, ele é transitivo direto. Por quê? Ele está no sentido de existir. Outros 5 mil casos é o objeto direto. Então é um verbo impessoal e logicamente outros 5 mil casos é o objeto direto. Ele não tem sujeito o verbo haver aqui. Ó. Só que se eu troco pelo seu sinônimo, que é o verbo existir, ele é um verbo intransitivo. Aí, o que era objeto direto passa a ser o quê? Sujeito. Então tem que ser o quê? Existem outros 5 mil casos. Então, já viu aí que a alternativa A está errada. Beleza? Ok, a gente vai à frente. Alternativa B. Caso a palavra em destaque no período e mais da metade das investigações de violência doméstica são arquivadas por prescreverem antes de alguém ser formalmente acusado. Então, se essa palavra alguém fosse substituída por pessoas... O período manter-se ia sem problemas de concordância é você que vai me ajudar aqui olha só então são arquivadas por, por prescreverem antes de é, pessoas ó as pessoas serem concorda comigo serem as pessoas serem formalmente acusadas. Porque alguém e pessoas sujeito de serem formalmente acusados, beleza? Por isso a gente vai ter problema de concordância assim. Se eu coloquei o sujeito plural, eu tenho que ter um predicado plural também. Já viu o erro aí, né? Letra C. Caso o autor substituísse a voz passiva sintética pela voz passiva analítica, o período, os casos arrastam-se por anos sem conclusão. Seria sem conclusão é arrastado por anos os casos. Opa, não dá, né? Eu tenho aqui o verbo arrastar que é transitivo direto, né? Eu tenho o ser que é um pronome passivador e seu sujeito está aqui, ó: sujeito paciente, os casos e com ele o verbo concorda. Se eu transponho para voz passiva analítica, eu continuo tendo os casos como sujeito, sujeito paciente. Então vai ter vai ser o que são arrastados os casos. Beleza? Ó. Sem conclusão, são arrastados por anos os casos. Então, continua concordando com os casos. Erro, erro então, de concordância aí. Letra D de dado. O autor, se julgasse necessário, poderia substituir o trecho, mas mais da metade deles são do ano de 2013 ou antes. E 482 são ocorrências entre os anos 2007 e 2010. Pela seguinte redação. Mais da metade deles é do ano de 2013. Ou antes, e 482 são ocorrências entre os anos 2007 e 2010. Então, olha só, nesse caso, mais da metade deles é do ano, né, ou antes, e 482 são ocorrências entre os anos 2007 e 2010. Vamos observar aqui ó, que nós tínhamos o são, concordando com deles. Beleza? Eu tenho uma expressão partitiva, não mais metade deles, e eu tenho aqui o são. Tá ok? 482 são ocorrências. Aqui continuou, 482 são ocorrências. Então o que mudou aqui na realidade foi o quê? Ele colocou o é. Para a gente observar que nesse caso concordando com mais da metade, beleza? Mais da metade deles, beleza? Ok, então a gente tem a observação aí, né? Eu vou, já vou observando para você aí tranquilo. Alternativa D de dado é a correta, tá? A única mudança aqui é que a gente tinha uma expressão partitiva e agora esse verbo concorda com mais da metade, que é o elemento singular. Antes, ela estava concordando com o adjunto do deles, dentro da expressão partitiva, tá legal? Aqui, ó. Ok, alternativa é. Caso o verbo haver no período, há outros 5 mil casos com inquérito instaurado. Estivesse no pretérito imperfeito, que aqui está no presente, né? Teríamos a seguinte redação: havia outros 5 mil casos. Não pode ser haviam, né? Lembrando que, a gente, como a gente falou, aqui é um verbo transitivo direto, que está no sentido de existir, né? então ele não tem sujeito, e outros 5 mil casos é objeto direto. Continua sendo objeto direto aqui também, não interferindo na concordância, tem que ficar no singular, não pode ser plural, haviam. Tá? Errada a afirmação, a gente percebeu a alternativa D de dado realmente como a correta. Questão 13, mais um texto. É isso mesmo, mais um texto aí pra gente. Show de bola. A gente tem aí ó, dois slides, né? Ó, e na sequência, pede pra gente aí de novo, tá? Manutenção de sentido, aquela coisa toda. Então é sempre bom a gente ler o trecho pra gente entender legal, tá bom? Ok, vamos ler então? Vem comigo. Leia o texto Cronistas e Colunistas de Carlos Heitor Cuni. É, Rio de Janeiro. Leitores perguntam por que me considero cronista e não colunista dos jornais e revistas que me aturam alguns anos de atividade profissional. Os manuais de redação adotados em quase todos os veículos impressos consideram como colunas qualquer texto assinado, opinativo e periódico, apesar de aceitarem a distinção entre colunista e articulista. Este é um convidado ou colaborador que oferece seu trabalho para publicação. Independente da qualidade dos textos, a crônica é um gênero literário. Seu espaço natural é o jornal, o livro, o rádio e até a televisão. João Saldanha, que era multimídia, sempre fazia crônica, mesmo quando escrevia para jornais. No mesmo caso estão Nelson Rodrigues, Jano de Freitas, Rui Castro, José Simão e muitos outros. Colunistas foram, no passado, Ibrahim Suedes, ósimo Tavares de Miranda e outros que assinavam colunas fixas sobre pautas determinadas pelo editorial de cada veículo. Há colunistas que cobrem política, polícia, sociedade, esportes, culinária, economia, teatro, cinema, música, artes plásticas, etc. São opinativos e ou informativos. Noticiam ou comentam fatos ou quase fatos, inclusive fofocas. Trabalham com equipes buscando as necessárias fontes. Editam o material recolhido pela equipe ou recebido diretamente de interessados. O colunista de televisão não emitirá opinião ou informação sobre a crise do euro ou a demarcação de terras indígenas. Vamos olhar então aqui o que nós temos na questão. Em cada uma das alternativas a seguir, é apresentada uma proposta de reescrita para alguns períodos do texto. Assinale a alternativa que apresenta a proposta que mantém o sentido original e a correção gramatical do texto. Então a gente tem aqui ó, uma reescrita daquilo que nós temos no texto. Tá legal? Então, nós temos aqui na alternativa A, tá, essa reescrita. Então, tem que observar se está de acordo com realmente com a gramaticalidade e se veicula a informação lá do texto. Olha só: os manuais de redação, adotados em quase todos os veículos impressos, consideram, está aqui ó, de acordo, ó, como colunas qualquer texto assinado, opinativo e periódico, ainda que aceita de semelhança entre colunista e articulista. O articulista é um convidado ou colaborador que oferece seu trabalho para publicação. Ok. Vamos notar o que nós temos no texto então aqui. Marquei em azul para você. Ó. Veja bem aqui né, o seguinte: olha: a banca queria trabalhar com essa noção aqui, distinção. Apesar de aceitarem a distinção entre colunista e articulista, ela colocou aqui, ó. É, ainda que, né, ó, apesar de, né, ainda que aceitem, mantendo aí essa relação concessiva. Então, nós tínhamos no, na, na questão, né? Lá no texto, né? Nós tínhamos aqui o seguinte, ó. É, opa, pegando aqui, ó. A distinção, aceitarem a distinção entre colunista e articulista. que a banca colocou? Aceitem a dissemelhança entre colunista e articulista. Basicamente, ela trabalhou ainda que e a dissemelhança aqui, ó. Tá legal? E ela havia colocado aqui como correta. Tá legal? Mas qual foi o problema? Ela não percebeu, né, quem montou a questão, não percebeu que, cara, se coloca uma vírgula aqui, ó, dupla vírgula aqui, ó, a oração que nós temos aqui, ó, os manuais de oração adotados em quase todos os veículos impressos, isso daqui, ó, é uma oração subordinada adjetiva restritiva porque não tem vírgula, ela é restritiva e ela se encontra reduzida de participio, tá? Beleza. Agora, se eu coloco a dupla vírgula, eu passa a ser uma oração subordinada, adjetiva, explicativa. Muda sentido, meu amigo, né? E ela continua sendo reduzida de participio. Tá legal? Ela tinha colocado a alternativa A como a correta, tá? Pensando, trabalhando, então aí, ó, o ainda que, né, que lá estava tá apesar de, de semelhança, lá está diferença e tal, mas o erro foi que ela deixou aqui com vírgula, mostrando então aqui um valor explicativo e não mais restritivo, tá? Então foi um vacilo da banca, vamos pegar o próximo? Olha só, vamos verificar a alternativa B de bola. Eu posso dizer, terror, é, não obstante, vírgula. Por exemplo, posso tentar o seguinte: eu posso colocar o não obstante com um valor, de repente, é, com o um valor coordenativo. né? Eu falo o seguinte: rapaz, o fulano ele trabalha noite e dia, não obstante, vírgula. É, não tem um bom salário. Então eu, eu coloco isso, se não obstante, até mesmo com um valor coordenativo adversativo. Caberia, tranquilamente, eu tenho uma vírgula depois aí. Não haveria problema. Porém, a gente usa muito o seguinte, essa, esse não obstante com valor até mesmo concessivo. Não obstante é, é, realização de tal coisa, né? não obstante isso, então não posso colocar uma vírgula entre o não obstante e o próximo elemento. Tá legal? Vem comigo aqui, olha só. Não obstante a qualidade dos textos, eu tenho aqui ó, uma adjunta de verbal de concessão. Tá legal? Embora houvesse qualidade dos textos, apesar da qualidade dos textos. Então não posso colocar essa vírgula aqui logo de cara já ver um erro, tá? A crônica é um gênero literário, seu espaço natural é o jornal, o livro, o rádio e até a televisão. João Saldanha o qual era multimídia, sempre fazia crônica, mesmo quando escrevia, opa, mesmo quando é uma locução conjuntiva, não cabe uma vírgula depois do mesmo quando. Ok. No mesmo caso estão, poderia, se a gente quisesse colocar uma vírgula aqui, mas não é o caso, tá? Pode colocar ou não. Estão Nelson Rodrigues, Jano de Freitas, assim, sem assado. Quer dizer, logo de casa, já matamos aqui por problema gramatical. Tá legal? E aqui nós temos, independente da qualidade do texto, né? Então nós temos o adjunto verbial aí, né? E você notou que, nesse caso, não caberia a vírgula aqui, não caberia a vírgula aqui. Tá legal? Vamos verificar do João Saldanha, ó. Ele tá aqui com vírgula, aqui numa boa. Então continua aqui com vírgula também, sem problema. Tá legal? Vamos tirar, então, aqui o vermelhinho daqui a gente não ter problema. Beleza. Então a gente já viu aí que a alternativa B também, né? Apresenta um probleminha gramatical aí, ó. Tá? Então a gente vai à frente. Alternativa C. Colunistas foram, caras, olha só, colunistas foram no passado, Ibrahim e ciansado. Quer dizer, esses caras todos aqui, ó, sujeito composto. E eu tenho foram, que é um verbo de ligação, colunista, que é o predicativo. Não cabe essa vírgula aqui separando o predicativo do verbo de ligação, fora, né? É, outros que assinavam colunas fixas sobre assuntos determinados, é, assuntos determinados. Né, pelo editorial de cada veículo, tá? a, gente, a gente fez a comparação aqui, tá? E aí na sequência já viu problemas aqui, ó. Então essa vírgula está fora e tem que ser aqui, ó, sobre assuntos determinados. E não determinadas. Ok, vamos à frente. Letra D. Há colunistas que cobrem política, polícia, sociedade, esportes, culinária, economia, teatro, cinema, música, artes plásticas, etc., são discutíveis e ou instrutivos. Eita, discutíveis, eu não vi nada disso lá. Instrutivos também não. Vamos voltar lá no texto, vamos observar? Há colunistas que cobrem política. Logo de cara você vai notar. Eu tenho então aqui oração adjetiva restritiva, porque não tem vírgula aqui. Se eu coloco vírgula, eu passo a ter um valor explicativo. Logo de cara já mudei o sentido, está fora. Outro detalhe: são discutíveis e instrutivos. Onde está isso, terror? Ah, terror. É o seguinte, ó. há colunistas né, ó, que são opinativos, aqueles que dão a sua opinião, tá legal? E ou informativos, aqueles que passam a notícia e não colocam a sua opinião. Bem diferente de falarmos que é discutível, né, ó. algo é discutível ou instrutivo tá legal? E depois ele repete discutíveis aqui também, né? OK. Editam, quem edita edita alguma coisa. É verbo transitivo direto com seu objeto direto. Pode haver vírgula aqui? Também não. Então já por esses problemas todos aí a gente já tira. Beleza? E letra E. O colunista de televisão não emitirá opinião ou informação sobre a crise do euro ou determinação de terras indígenas. O colunista de televisão, olha só, eu tenho um valor de adjunto de nominal aqui, ó, um valor restritivo. Ora, se eu coloco a dupla vírgula, passo a valor explicativo, tá legal? Mudaria o sentido. Antes, nós tínhamos lá o que? Ele falou sobre demarcação de terras indígenas. Isso não significa determinação de terras indígenas. Mudaria também o sentido. Por isso, a banca tentou né, deixar aí a alternativa A como a correta, mas foi anulada. Muita gente contestou justamente... Pelo erro grave, né? Se a gente não colocou vírgula na oração adjetiva, ela é restritiva. Se coloca vírgula explicativa, muda sentido. Tá legal? Ok, vamos à frente. Vamos lá. Questão 14. Então, a questão 14 cobra uma questãozinha de interpretação de texto. Deixa eu ver aqui. Olha o tamanho do texto. É, isso aí. Vamos lá, então. De novo, a questão aí de interpretação, tá? Pegando aqui. Vamos lá. É, Leia o texto a seguir. É o fim do livro? Rir para não chorar. O desenvolvimento da tecnologia digital e da internet são uma ameaça ao livro. Moçada, tem algum problema aí da transmissão? Deixa eu ver aqui. Parece que deu um, uma, um pique aqui na transmissão. Tranquilo aí, moçada? Todo mundo me vendo aí na é boa? Acho que deu um probleminha aí. Ok, beleza então. Parece que tinha dado um. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui, moçada. Parece que deu um probleminha aqui. Não sei se foi no meu computador. Ou de vocês aqui? Tranquilo aí? Ok. Ok, mas Então, beleza. Vamos lá, então. Voltando para cá, então. Vamos pegar, então, o texto aqui. Voltando para a questão 14, beleza? Vamos lá. Questão 14, leia o texto a seguir. É o fim do livro? Rir para não chorar. O desenvolvimento da tecnologia digital e da internet são uma ameaça ao livro? Olha essa perguntinha aí, ó. Então o desenvolvimento da tecnologia digital e da internet são uma ameaça ao livro? Vamos lá. Essa questão seria fascinante se não fosse falsa. O que é afinal que estaria com os dias contados? O objeto livro, o livro impresso em papel, na forma que o conhecemos há mais de meio milênio em não contem com o fim do livro, record 2010, tradução de André Teles, Dois famosos bibliófilos e colecionadores de obras raras, o semiólogo e escritor italiano Umberto Eco e o roteirista de cinema e escritor francês Jean-Claude Charry, colocam inteligência, erudição e bom humor a serviço do esclarecimento dessa momentosa questão. Então eles falam neste livro né, sobre isso, tá? Mediados pelo jornalista e ensaísta francês Jean-Philippe de Tonac. Beleza? Vamos lá. Afirma Eco, na página 16. Das duas, uma. Ou o livro permanecerá o suporte da leitura, ou existirá alguma coisa similar ao que o livro nunca deixou de ser, mesmo antes da invenção da tipografia. As variações em torno do objeto livro não modificaram sua função, nem sua sintaxe. Em mais de 500 anos. Quer dizer, o seu emprego, né? O livro é como a colher, o martelo, a roda ou a tesoura. Uma vez inventados, não podem ser aprimorados. Você não pode fazer uma colher melhor do que uma colher. Ou seja, apesar de sua imagem idealizada, às vezes sacralizada, de fonte de lazer, informação, conhecimento, fruição intelectual, o livro. Enquanto objeto, é apenas o suporte da leitura, o meio pelo qual o escritor chega ao leitor. E assim permanecerá até que alguma coisa similar o substitua. Saber quanto tempo essa transição levará para se consumar é mero e certamente inútil exercício de futurologia. Até porque, provavelmente não ocorrerá exatamente uma transição, mas apenas uma acomodação de uma nova mídia no amplo universo da comunicação. Tem sido assim ao longo da história. Então, falar que o livro vai morrer, né? não é o caso. Tranquilizem-se, portanto, os amantes do livro impresso. Tal como a colher, o martelo, a roda ou a tesoura, ele veio para ficar. Pelo menos até onde a vista alcança. E não se desesperem, os novidadeiros amantes da, do Gadgets. Estes continuarão sendo inventados e aprimorados por força das, da velocidade do business globalizado. E é possível até mesmo que algum deles venha se tornar definitivo e entrar no time do livro, da colher, da roda. Ok, então aí nós temos um texto do estado de São Paulo. Tá legal? Beleza, vamos à frente. Pelo seu tema e desenvolvimento argumentativo, o objetivo do texto é. Então, quando se fala o objetivo do texto, tome muito cuidado com o verbo que inicia tá, cada afirmação. É muito importante você analisar pelo tom do texto, pela sua estrutura colocada e tal, você observar esse verbo e na sequência aquela, aquela ampliação que se dá né, da, da informação. Então vamos aqui observar e vamos verificar se o texto realmente transmite a noção de cada alternativa aqui. Olha só, de qual alternativa, né? Então vem cá, o objetivo do texto é qual? Quer dizer, a ideia principal do texto é qual? Promover o livro não contem com o fim do livro. Dos ensaístas André Telles e Jean-Philippe de Tonac. Vamos olhar só, vamos observar aqui. Ó. Promover esse livro, não contem com o fim do livro. tá? Então, cara, esse texto aqui só teve essa, esse objetivo de promover um livro. Simplesmente isso, cara, pô, acho que ele pode ter sido um respaldo, né? Aí você, além de você observar que não é simplesmente a promoção do livro, né? É, é simplesmente o texto tratando sobre o fim do livro. Mas não está aqui fazendo uma promoção do livro, desse livro. Contem com o filho do livro. Um outro detalhe. Ele falou que esse livro é de André Telles e desse francês aqui. Mas na realidade você vai observar que o André Telles fez a tradução. Concorda comigo? E esse francês aqui, ele ajudou, ele mediou aí, ó. Ele mediou as informações, então nesse caso ele é jornalista e ensaísta. Ele mediou, mas a gente vai notar que esse texto: olha só, o semiólogo e escritor italiano Umberto Eco e o roteirista de cinema e escritor francês né, colocam inteligência, erudição e bom humor. Então isso tudo foi colocado aqui e foi mediado por esse jornalista e ensaísta francês. Então eles são os autores aqui, ó. tá? E não o André Telles é autor, né? Ou simplesmente aqui o Jean Felipe. Tá ok? Então eles colaboraram com isso. É simplesmente assim. Letra B. Esclarecer. Qual é o objetivo do texto? Esclarecer por meio de dois amantes de livros sobre o fim ou não do livro. Dois amantes de livros, teu, quem são esses amantes de livros? Vem aqui no texto para você anotar, olha só. É, ele falou lá sobre é o fim do livro, né? Aí ele colocou: no livro, não contem com o fim do livro, tá? Ó, dois famosos bibliófilos e colecionadores de obras raras, eles adoram o livro. O semiólogo, já está o contexto, né? E escritor italiano Umberto Eco, e o roteirista de cinema, escritor fulano de tal, colocam inteligência, erudição e bom humor a serviço do esclarecimento dessa momentosa questão, mediados pelo jornalista e tal. Está vendo só? Então, eles sim, a gente pode entender que eles são dois amantes de livros, né? E eles falam, no seu livro fala sobre o fim ou não desse livro. Tá legal? Do livro, né? Do ato de ler e tudo mais. Então, nesse caso, a gente viu a alternativa B está de acordo. Você faria o quê? Marcaria aqui um asterisco e passaria para a próxima. Ah, terror, olha só, o objetivo do texto é denunciar a substituição, ainda que gradual do livro impresso pela mídia digital que a cada dia se torna mais popular. Denunciar. Um texto que transmite denúncia, moçada, ele coloca forçosamente alguns argumentos, né? Que procuram persuadir o leitor. Aqui não. Aqui não há persuasão do leitor. Concorda comigo? Ele não está denunciando nada, não está criticando ninguém. Tá ok? Não é esse o caso. Fora! Letra D, terror. Ah, vamos pegar aqui. Letra D. O objetivo do texto, rapaz, é estabelecer que, apesar de seu aprimoramento e alterações da sua função, a sintaxe de uma língua escrita no livro digital é a mesma de uma outra mídia há mais de 500 anos. O texto não trata efetivamente disso. Ele falou sobre a função do livro e sua sintaxe. Não é a sintaxe linguística, pura e simplesmente, mas a função do livro, o seu emprego do livro. O emprego do livro no um papel social também. Tá legal? Mais ou menos em cima disso. Tá ok? Por isso, não cabe essa interpretação, não. Letra E. Defender que a mídia digital desviou-se. Defende que a mídia digital desviou-se de sua verdadeira natureza, assumindo coagida pelas desfavoráveis condições de mercado e pelos equívocos. Cara, o texto não fala nada disso, né? É, administradores distanciados, o papel do livro em peço, nada disso, não defende nada disso. Então, sobra a alternativa B de bola como a correta. Beleza? Vamos então à frente. Questão 15. A questão 15 a gente tem aqui, a questão basicamente cobra da gente simplesmente o um novo acordo ortográfico. Só isso. Então nós temos aqui ó, as palavras subbase, temos a palavra extraordinário, temos a palavra coerdeiro, temos assembleia e reescrever. Tá ok? Simplesmente isso. Então a gente não tem que ler o texto. Assinale a alternativa em que a grafia das palavras destacadas nos excertos, quer dizer, nos trechos, se apresentam atualizadas, segundo o novo acordo ortográfico da língua portuguesa, que passou a ser obrigatório em 2016. Bom, então é o seguinte: a palavra subbase, como nós temos o sub terminando com B e base começando com B, a gente coloca um hífen. Tá legal? A gente tem a palavra assembleia aqui, ó. Assembleia. Como a gente tem um ditongo aberto tônico aqui, ó, e ele está na paroxítona, ele perdeu, de acordo com o novo acordo ortográfico, esse acento. É simplesmente uma paroxítona terminada em A, igual casa. Tá legal? Beleza. Na palavra extraordinário, esta termina com A e ordinário começa com vogal diferente. Então, simplesmente a gente junta e não coloca hífen. Tá legal? Em reescrever a gente não coloca hífen, tá legal? Ó? Não coloca hífen em reescrever, em cooperar. Tem visto esse prefixo sempre, sempre é, pequeno. Tá? Então, reescrever, cooperar não tem hífen. Mesmo que haja aqui ó, é, duas vogais idênticas, tá legal? Aí sobra quem? O coerdeiro. O co está de acordo com a norma culta, de acordo com o novo acordo ortográfico da língua portuguesa. Os demais estão errados. Por isso, a alternativa B de bola é a correta e a gente tem aí o nosso gabarito, duas questões anuladas da banca. Por isso que é sempre bom, cara, a gente contestar, você fez a prova, sempre é importantíssimo você analisar o que você fez ali na prova e tal. Outro detalhe, a banca não disponibiliza a prova. Então você tem que ter a prova na mão. Então carregue contigo a prova, realizou a prova, carregue contigo, que é o único meio que você vai ter da sua prova, tá legal? A banca não disponibiliza depois, você não consegue enxergar nada. A gente inclusive para poder ter essa prova aqui, a gente teve que digitar tudo na mão mesmo, tá? Aluno que mandou foto para mim da prova, tá? Então é bem difícil conseguir questões aí da banca FAPMS, tá legal? Meus amigos, com isso espero ter ajudado vocês aí no entendimento aqui da prova. É sempre importante a gente realizar questões de provas. A gente já vai voltar aí, já no próximo mês, a gente vai voltar aí com a Quinta com o Terror. A gente vai voltar também com o Terror com Prova, tá? E o Terror com Prova é, uma, é sempre uma aula que a gente dá na terça-feira, inclusive, né? Hoje, por exemplo. A gente trabalha isso por quê? Para você justamente pegar muito ritmo de prova. Então, várias provas de várias bancas a gente vai trabalhando. E a Quinta com Terror é o nosso curso extensivo aí, normal no Estratégia. É, pega o português aí, o beabá do português mesmo. Tá legal? Então, são várias bancas que a gente trabalha, inclusive. Tá legal? É isso a partir então de agosto. Beleza? Meus amigos, com isso, a gente finaliza aí a nossa transmissão. Não daria tempo de a gente fazer outra prova, porque você viu só que desgastou bastante. A gente. Nesse tipo de prova, pô, Teoma, você gastou aí uma hora e pancada aí para poder tomar, é, realizar essa prova de 15 questões. A gente sabe que, para a gente didaticamente explicar cada, cada tema, né? Cada alternativa e tudo mais, a gente tem, demanda isso. Isso demanda mais, mais um pouco de tempo. Mas você, na prova. Naturalmente, você faz o quê? Cara, leu o texto, teve aquela noção. Já vai observar que destoou, uma palavra ou outra vai destoando. Já vai tirando ali, volta ao texto numa outra alternativa, para poder confirmar e depois, ó, manda ver. Mas nunca faça a prova com correria. Faça a prova com agilidade estratégica. Sempre falo isso, tá? Você não tem que correr para fazer a prova, né? Mas você vai sempre analisar. Opa, isso daqui está errado? Beleza, mas eu marco um asterisco naquela que eu tenho dúvida. Depois, se for o caso, eu volto a essa questão, se ela for muito grande aquela coisa toda. Tá legal, moçada. Agradeço demais a presença e o carinho dessa galera toda aí. Isso é muito legal, muito bom, beleza? Se vocês ainda não se inscreveram no meu canal Desce o Terror, cara, vai lá, abre uma aba aí e se inscreva no nosso canal Desce o Terror. Também não deixe de se inscrever no canal do Estratégia. É sempre muito importante. Clique aí no sininho para você sempre ser notificado das nossas transmissões. Tá legal? Meus amigos, um grande abraço para vocês. Tudo de bom. Uma excelente noite para todo mundo. Valeu!